Oi pessoal, tudo bem? Eu sou a Isabelle, bem-vindo ao meu canal. E o vídeo de hoje eu vou comprar Fidget Toys. Mas antes disso, se inscreve aqui no canal e deixa seu like, então vamos lá? Vamos procurar? Vamos, mãe. Vamos ver onde que tem Fidget Toys? Será que ali tem? Não sei, vamos lá. Escovinho? Deixa eu ver. Não, acho... Vamos procurar mais coisas, né? É, esse aqui é Fidget Toys? É, eu gosto muito, eu acho bem legal, ó. Ele fica com um bravo, daí a gente vira, fica feliz. Tem várias cores. O que eu gostei mais é o amarelo. Ah, é tua cor preferida? Ainda bem que o amarelo é feliz. Deixa eu ver. Ó. Ai, que legal. É bem legal, esse é bravo e esse é feliz. Nossa, é macio, né? É gostoso. Dá pra dormir até, tipo, bicho de pelúcia. É bem gostoso. Tá, então vai levar esse? Vou, mãe, eu posso? Pode, o amarelinho? Vamos. Tá. Vamos ver por aqui. Aqui é coisas outras, né? Outras coisas. Garrafas, né? Nós vamos procurar pra cá. Tem alguma coisa aí? Esse não é outras coisinhas. É, vamos para outro corredor. Jogos. Aqui pelúcia. Aqui mais jogos. Acho que a gente voltou pro mesmo lugar, vamos pra lá. Vamos marcar lá pra ver o que tem mais. E aí, tem nesse corredor? Esse não, pelúcia. Não. Será que nós vamos encontrar nessa loja? Eu não sei, gente. Aqui é o setor de bonecas. Bonecas não. Vamos pra cá? Aqui é coisa de bebê. Mas será? É coisa de bebê, ó. É coisa de bebê. Deixa eu ver se tem. Alguma coisa? Nada? Não, nada. É difícil deixar aí? Alguma coisa por aqui? Aqui é coisa de bebê. Vamos pra cá? A gente só encontrou por enquanto esse povinho, né? Uhum. Eu tô apertando ele. Vamos ver pra cá? Vamos ver nesse corredor? Isso aqui, Isabelle, é? Que não, isso não é. Olha, isso aqui é. É isso. Achou um? Achou. Esse, olha. Tava perdido aí. Assim, ó. Ele é tipo onde apertar, mas ele é dos maiores, ó. A gente aperta, ó. É dos maiores, só que esse. Tem menos bolinhas. Só que esse. Olha, achei mais alguma coisinha aqui, Isabelle. O quê? Vem pra cá. O quê? Aqui embaixo, aqui, ó. Olha aqui. Olha, que legal essas bolinhas. Será que não é de cachorro? Não, não é. E esse aqui? Eu acho que não é. Olha, é molinho, parece ser. Vamos levar? Olha que gostoso esse, é molinho também, olha. Será que não é de cachorro? Não é, leva um desse. Vamos levar esses dois, assim, é? Tá, então É segura porque aí. eles são diferentes. Vamos pegar uma cestinha? Pega ali uma cestinha ali, ó. Aqui, ó. Aqui a cestinha aqui, ó. Será que são as cestinhas pra compra? Vai cestinha pra compra. Vamos perguntar pro moço? Eu não sei, coloca aí. Vamos lá. Coloca aí. Eu vou ficar com o ovinho na mão. Tá bom, leva essa cestinha aí. Aqui, ó. Olha que legal aqui, Isabelle. Essas coisas... Olha, dá pra gente levar esse aqui. Lembra que você tinha um desse? Eu quero. Estragou? Mas eu quero um desse aqui. É igual, olha. Não, eu quero de outra cor. Eu Essa quero cor? esse aqui. Essa? Deixa eu ver, mostra aqui. Ó, essa cestinha de coisas. Até que tem bastante, né? Mas vamos procurar mais? Vamos procurar. Coisas... Aqui, Isabelle, acho que aqui, ó. Vamos pra cá. Aqui, Onde? aqui. Olha, achei umas coisas legais. Olha só. Posso ver, mãe? Pode. Eu posso levar um de cada um? Eu não sei qual o valor disso. Qual que você vai levar? Posso levar 3? 3, tá bom. Eu vou levar esses aqui, que é essas... em vez do... Eu vou levar esse azul, esse rosa e o amarelo. Tá bom, então leva. Como é que tá a cesta aí? Olha! Tá cheia, é? Tá Vamos lá. Olha aqui, Isabelle. E esse aí? Olha esse, gente!
Gente, a gente aperta, ele sai aqui, ó, carinhas. É meio difícil. Mas tá caro esse. Deixa eu ver. Bem, você levou esse aqui, né? Mas esse é maior, mas esse é menorzinho assim. É? Aham. E tem esse vinho, mas eu acho que não. Eu queria levar esse aqui, ó. Esse? Uhum. Tá. Ó, aqui essas coisas. Então vamos pôr aqui. Vem aqui, Isabelle. Isso aqui. Que é isso? Ah, também é, né? Essa aqui é bolinha. Vamos levar? Já levou um, né? Mas pode ter vários. Que tal, mãe? Pode ter vários desse. Aqui, ó. E que é isso? Esse negocinho assim, que você fica apertando assim, ó. Ah, deixa eu ver. É bem legal, ó. Tem várias coisas. Leva um amarelinho e um rosinha. Vou levar. Posso levar esse branquinho? Tem que vai ficar tudo igual. Eu vou levar só dois assim, tá, mãe? Não tem mais, mãe? Deixa eu ver o que você achou aí. O que Olha, você eu achei tem? essas coisas aqui. E você gostou desse? Eu acho que eu não gostei muito, mãe. Escolhe de qual que você quer. Tem mais? Tem. Olha, tem um de unicórnio. É de chaveirinho. Você gostou desse? Eu gostei. Essa aqui é mini. Esse é mini. E esse é mais grande. E esse? Tô vendo. Eu acho que é um dinossauro. Acho que é um dinossauro. É um dinossauro. É um dinossauro. Esse, eu posso levar? É igual aqueles, mas ele é de spinner. Ele é bem bom. A gente vira. Tá, mas será que no outro não é melhor? Então eu vou levar só esses aqui, ó. Aqui. Deixa eu ver. Vamos ver o que você Ó, tá levando aí. eu levei um pouco, como sempre, né? Eu gostei. Eu levei esse aqui, ó. Olha, tem mais aqui, Isa. Pega tua cestinha. O quê? Olha, tem mais aqui. O que, mãe? Nossa, tem uma infinidade aqui. Nossa! Vai ficar doidinho aí. Aqui, ó. Tem coração. Tem coração. Ah, Eu quero esse. esse? Não. Enorme esse, velho. Mas eu acho que eu vou querer esse. O do coração? Ele é muito legal. Ele é gigante. É gigante mesmo, deixa eu ver. Mas eu já tenho coração, né? Não. Deixa eu ver mais pra lá o que tem. Deixa eu ver. Tá, dá a volta aí. Deixa eu dar a volta aqui que tem mais. Os unicórnios que eu já tenho, ó. Você levou o do unicórnio? Já levei, mas esse é do outro, assim, ó. Só que esse é do E outro. esse aqui? Acho legal esses, olha. Mas olha qual que eu quero. Eu quero mais esse aqui, ó. Esse? Ou esses. Porque eles são gigantes. Acho que eu vou levar esse de coração que é mais baixinho, ó. Esse aqui. Gostou do coração? Eu gostei, vou levar. Deixa eu ver então, vamos ver o que você tem aí na cesta. Eu tenho polvo, esse coração, esse unicórnio. Eu tenho esse aqui. É parecido. E esse é de apertar aqui, ó. Eu acho que é patinho. É patinho. O que eu tenho mais? Ó. Essa bolinha? O de esticar, ó. Olha como ele estica bastante, ó. Bastante Ele mesmo. estica muito. Eu trouxe vários. Eu trouxe essa aqui, ó. Que eu gostei. Eu trouxe esse aqui, ó. É uma bolinha? É uma molinha. Esse que eu já tinha mostrado. E só. Gente, eu já cheguei lá no shopping. Agora eu vou mostrar o meu Fidget Toys. Mas antes, eu vou separar um que brilham e outro que não brilha. O que brilha no escuro, né, Isabelle? Que acende, melhor dizendo, né? É porque alguns que a gente comprou acende, gente. Então, Isabelle, foi difícil achar, né? Demos uma volta no shopping, não são todas as lojas que tá tendo os Fidget Toys. Só uma loja que tinha, né? Tá a febre do momento, foi bem difícil.
Mas a Isabelle vai mostrar agora o que a gente comprou, né, Isa? Eu amei que eu comprei. Eu só tenho uma coisinha O quê? que eu tenho aqui em casa. O que você tem? Ah, que você não comprou, entendi. É que eu não comprei. O que você já tinha em casa? Eu só tenho esse cubo mágico. Ah, o cubo mágico você já que tinha. eu não consigo montar isso. Eu não consigo. Ah, é difícil, né, Isabelle? Ó, eu tô tentando, mas ele não monta. Tem que treinar, é treino. É desafio. O cubo mágico é desafio. Agora eu vou separar um que brilha e um outro que não. Tá, vamos lá. O que vai... Você vai deixar separado que ele acende, né, no escuro. Ó, Essa bolinha? Essa bolinha acende depois. Eu vou mostrar pra vocês o que é essa coisa, O que vai né? acontecer? Suspense. Deixa aí do ladinho. Eu não vou brilhar pra vocês depois, né? Ah, você não vai brilhar ou é a bolinha que não vai brilhar? A bolinha, eu vou tentar não jogar de força, senão eu vou suspense. Ah, vai fazer um suspense. Ah, entendi. Isso. Parece uma bola de beisebol. Pra mim parece uma mão. Parece uma mão, é? Tá bom, são duas bolas, tá? Esse daí. Ah, esse também acende. Já viu? Eu não posso dar tempo. Então tá bom. Tá. Tem Ok. alguma coisa? Não tem mais nenhum. Tá, então mostra aí o que você comprou. Eu vou o primeiro que tá aqui, que não Tá, acende. vai lá, mostra lá. Eu comprei um fidgetói de aqui, ó, diamante. Estourar as bolinhas? Ó. Ele é muito bom. Ah, é? Ó, Ai, que interessante, hein? Parece algo relaxante, hein? É Desestressa. é muito bom. Eu também comprei esse unicórnio. Ah, formato de unicórnio. Até que foi fácil achar. Esse até que não foi tão difícil, né? Só que ele tem bolinhas maiores, ó. Esses são maiores e outro menor. Entendi. Legal. Eita, Que mais que você comprou aí? eu comprei esse amarelo que estica. Nossa, que enorme! Muito grande. Se tivesse os bracinhos maiores, que esticava mais ainda, né? Quanto mais tem o braço maior, estica mais ainda. Esse é o legal. máximo que eu consigo esticar, ó. É, o tamanho dos bracinhos é pequenininho. Então tá bom. O que mais que tem aí? Tem esse pintinho. Eu não sei se é um pintinho Que coisa mais linda. Deixa eu... Eu não sei se é um pato, um pintinho ou um... Vira ele pra mostrar. Ó, Bem, tá parecendo um patinho. pra mim parece. Ó, você tem um pato aí, compara. Compara. Compara com o patito. Deixa eu ver. Vou comparar com o patito. Bem, não sei, deixa eu ver uma coisa. Não, esse, o pequenininho. Tem o biquinho amarelinho. E esse aqui? Eu acho que é um pintinho, hein? Eu acho que também é, né? É, acho que é um pintinho. Tudo bem. Vamos lá, o que mais? O que é isso? Parece um cubo mágico também, né? Não, é tipo um cubo mágico. Ele se monta. Ah, Ó, a gente tem que primeiro, pra desmontar, tem que clicar aqui, ó. aonde? Ah, tem um segredo aí. Daí ele se monta. Ele só sai uma pecinha e depois vai saindo E outras. eu tenho outro. Ah, esse é mais... Que legal, diferente. E também, ó. Ah, tem um segredinho aí. Aperta ali. Mas esse tem que ser verde e esse tem que ser laranja. Ah, nesse ele aperta no botão verde e o outro aperta no botão laranja, é isso? Mas não é só pra desmontar só. Depois dá pra desmontar tudo daí. Ah, que Eu não sei se eu legal. vou conseguir, porque eu não sou muito... Nós tem que treinar, né? O que mais que tem aí? Aqui, essa bola é meio esquisita. Parece que pinica aqui. A mão? Ah, que legal. E aí, ela pula, será? Ah, tem que sim. Deixa eu ver. Deixa eu jogar aí pra você. Vamos lá. Vamos ver se ela... Ah, mais ou menos. Mais ou menos. Tá, o que mais que tem aí? Essa balinha. Sabe o que é? Que legal essa Olha, valinha. olha aqui. Sabe o que tem aqui? Deixa eu ver. Ele- Aperta de novo. Ele gira. Aperta. Nossa. Olha que legal. Parece que tem glitter ali dentro, né? Mas é glitter. Ah, bom, é glitter, claro, né, mãe? Eu tinha outros lá na loja, mas eu achei mais bonitinha a baleia. Ah, você gostou desse? Oh. Que legal. Eu Eu gostei desse vegetal. esse é gostoso, dá pra também se acalmar. Ah, Acho que já tá mais pra se acalmar, hein? também acho. Também tô achando. O que mais que tem? Sabe o que
Isso, é um imã, mas... Um imã? Imã. Um imã. Ô, mãe, não funcionou. É, não funcionou? Porque tinha que ter um copo, finge que isso é um copo. Daí a gente tinha que jogar e tinha que grudar. Ah, entendi. Aqui Mas eu acho, Isabelle, que... Olha, tem duas pecinhas, tá? Então, aqui. Ops. Então, assim, eu acredito que são 2 jogadores, tá? Cada um fica com uma pecinha dessa. Um barulhinho, ó, tipo uma pecinha lá dentro, tá? À medida que você abaixa aqui, o pezinho vai pra baixo. Se você vira do outro lado, o peso vai pro outro lado. Então, você tem que mirar pra algum lugar assim. O desafio é, imagina que aquela mola ali é um copo, tá? E eu tenho que... Baixa aí. E eu tenho que chegar lá, tá? Se eu conseguir alcançar, eu ganho. Aí, vamos lá. 1, 2, 3. Ih, errei. Agora vai você. Lança lá. Ei! Vai, tenta mais. Faz mais uma tentativa. Ih, quase. Tamo fraca. Ah, legal. Aqui dentro. Ah, é uma brincadeira, né? Tipo uma competição, assim. 2 jogadores. Legal. Fica interessante esse. Só que acho que não é um imã, Isabelle. Não é um imã, é só de jogar mesmo. Ah, tá. Eu vou falar outra coisa. Que mais? Tem esse povo. Mas não é um... deixa eu ver aqui. Qual é o nome, né? É povo divertido. Ah, Tava na etiqueta. Ah, tá. É povo divertido? Sim. Ó. E tem 2 carinhas. É, tá feliz, né? Deixa eu ver. Olha tá aqui. feliz. Carinha feliz, tá. Eu vou virar. Deixa eu virar. Oh. Deixa eu virar aqui. É meio difícil. Claro que não, Isabelle. É só prática. Coloca a mão por dentro. É, um pouquinho. Deixa eu ver. Virou? Ah, ele ficou com a carinha triste. É bravo. Ah, é bravo? Eu vou deixar feliz que eu gosto de feliz. Ah, você gosta que ele fique feliz? Aham. Deixa eu ver o povinho. De carinha feliz. Ele é bonitinho, eu vou dormir com ele. Tá bom. O que mais que tem aí? Tem, deixa eu ver. Tem essa bola. Uma mola? Ó. Na verdade, você tinha uma, né, Isabelle? Só que quebrou, né? É, ele quebrou tanto que eu brincar, né? Aí você encontrou lá na loja Ó, e quis comprar. Aqui, ó. Ai, que legal. Também dá pra brincar de outro jeito. Várias formas de brincar, é? Ó, só 2 formas, né? Não sei, acho que tem outras. Eu gosto mais de brincar assim, ó. Tá bom. Esse é mais jeito, né, de brincar. Tá. O que mais que tem? Tem esse, Um jacaré. O que acontece? O que esse jacaré faz? ó. Tá vendo aqui? A gente tem que apertar. Tem que apertar e tem que ter com força. O que acontece? Eita! Tá fraquinha, hein? Ei! Deixa eu ver se a mãe consegue. Tá, deixa eu ver. Se eu consigo. Eu acho que ele tá com a língua entalada aí. Deixa eu dar um empurrão pra ele, né? Deixa eu dar um empurrão. O jacaré aí entalou a língua dele. O que eu vejo, Isabelle? Tá Deixa eu ver o que aconteceu. O que aconteceu com a língua? Ah, olha só que legal. Deixa eu ver se o pessoal consegue enxergar aqui. É um pezinho. A língua dele é o formato de um pezinho. Aí você, deixa eu ver. Você faz assim, ó. Ó. Olha aqui, gente. O quê? Olha os dedinhos. Olha, a língua. Ó. É um pezinho. É um pezinho! Ah, Pezinho! é verdade, é um pezinho. Se você aperta, o pezinho sai pra fora. Será que o jacaré comeu Tem outra uma coisa. perna aí? É tipo esse. O que mais que tem aí? Tem essa banana. Banana. Mas tá fechado, tem que abrir, né? Ah, tem que abrir? Tem que tirar a casca? Não. É só apertar. O Ó, que acontece? Ah, daí sai a banana. Ah, a banana. Ai, que bonitinho. tá feliz. É uma banana feliz. Uma banana feliz. Banana de pijama. Bananas de pijama subindo as escadas. Aqui, ó. Deixa eu virar pra cá. Cadê a carinha dele? Achou. Legal. Deixa eu mostrar outra coisa. Uma bananinha. Também Tá. tem, deixa eu ver. Ah, esse, legal. Sabe o que aconteceu com o meu? Ah, Ele estourou. estourou. Verdade. Eu ganhei da escola, Uhum. mas eu tava brincando tanto, né? Uhum. E ele estourou. É. Mas daí a gente achou um novo lá, né? Mas esse é bem macio, né? Eu achei ele bem macio. É bem macio. Gostoso também pra se desestressar. É, também, né? Tem O que mais que tem esse aí? aqui. é Eu nunca consigo. Ó, a gente tem que... Ah, eu já sei. O desafio é ele ficar
ele parar em pé. Vamos lá. Ver se eu consigo, vai. Deixa eu dar mais espaço. Ih, não foi, vai. Tem que... Ah, sim, vai. Ups. Peraí. Vamos lá. Deixa eu só. Vamos lá. Mas daí começa daqui, sim, Isabelle? Ó, tem que daí... Ah, entendi, com o dedinho, entendi. Só que esse, Isabelle, ele entra lá também nos que acendem. Ó. Deixa separado lá. Eu vou mostrar depois. Tá. O que mais que tem? Acabou? Tem... Não. Não? Eu acho que já foi tudo. Não. O que foi? Não, você já mostrou, é a bolinha. É que você... já acendeu. Mas vamos apagar a luz? Vamos? Não, Tá. deixa eu esperar ela desacender, daí eu acendo. Desacendeu ou apagar? Apagar, né? Isso mesmo. Tá, então vai lá e apaga a luz. Eu vou ficar aqui. Fala pro pessoal esperar um pouquinho. Eu vou esperar um pouco. Esperar um pouquinho. Espera um pouquinho que eu já volto. Então vai lá, acenda a luz. Perdão, apaga a luz, né, Isabelle? Apagou? Ai, que escuridão! Não tem nenhuma coisa. Vai lá, vai lá. Vai ter alguma coisa, hein, gente? Tá vendo eu? tô vendo, vai lá. Vamos lá, o que vai acontecer? Ah, que legal! Olha só essa bolinha, mostra essa bolinha. Ó, tem essa bolinha, brilha. Olha, ela tem duas cores, né, Isabelle? É. Mostra aí, para. Deixa ela parada assim pra gente ver a luzinha dela. Peraí. Nossa, olha essa! De beisebol, essa da tua mão ali. Olha esse. Ó, deixa eu ver esse aqui, Isabelle. Daqui pra mãe. Ai, que luz! Olha esse, que lindo. Ó, e esse aqui, ó, tchau. Assim. Ah. E tem essa bolinha aqui, que ele brilha também, não brilha tanto, ó. Esse é só apertar. Não, tem que bater nele. E aperta. Não, dá pra, aqui, ó. É bem legal. Deixa eu ver as bolinhas. Uau! Deixa tudo junto. Aperta tudo e deixa tudo junto. Tá, deixa eu esperar eles desacenderem, né? Desacenderem? De novo? Apagar. Isso. Apagou. Pega aquele outro, Isabelle, que Brilha. é esse daí. E esse acho que você não vai conseguir. Ah, conseguiu! Ah, aquele que é o desafio é de parar ele em pé. Então tem 3, não, deixa eu ver quantas coisas tem aí. 4 coisas que brilham, vai lá. Põe no chão aí. Deixa eu desacender aqui. Mas de novo, Isabelle, apagar. Apagar. Ó. E esse? Vai lá, vai lá. Então vamos lá. Mostra tudo aí. Esse. Ué, perdeu o botão? Uau! Parece uma lanterna esse daí que está na mão. Uau! Deixa eu me mostrar aqui. Oi! Agora estão vendo eu, né? Agora estamos. Porque tem... Ai, que legal! Ó. Que bacana! Então eu vou na lanterna de vocês. Essa é uma lanterna, é? Não, tá bom, Isabelle. Dá pra ir lá fora. Bem, se acabar a luz, tem aí esses brinquedinhos que ilumina. Daí não precisa ficar com medo. Tem um monte de luz aqui. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Até o próximo vídeo. Tchau!